Olá, eu sou o professor Marco Bittencourt, uh, aqui do nosso canal do YouTube Prof. Marco Aprenda a Pintar, onde eu vou estar pintando uma toalha branca com essa faixa já para pintura em tecido, aonde eu vou estar preenchendo o fundo e depois, na próxima parte, eu venho pintando... Deixa eu posicionar melhor a minha câmera aqui, um minutinho... Aonde a gente vai estar pintando... Uh, o processo dela da rosa e das folhas, né? Na, na segunda parte aí que vem pintando uh, esses outros elementos. E se você não é inscrito no canal, então não perca tempo, deixe o seu joinha o pro professor aqui, isso ajuda muito o canal. Se inscreve no canal e não esqueça de ativar o sininho, porque o YouTube entende que você gostou, que curtiu, se inscreveu, quer receber. Aí na sua casa a uh, nossa informação que há algo novo no canal, certo? Então vamos para a nossa pintura. Estarei utilizando aqui, então, a tinta da Acrilex, ou seja, o pântano. Vou estar usando aqui o pincel da Condro 454, número 10, um godê aqui, com um pouquinho de diluente e aquarela silk. Se assim houver a necessidade, eu venho aqui, molho e passo aqui na tinta. Com vocês. Então vamos lá. Primeiramente vou estar usando o pântano, tá? Vou vir com o pântano e vou vir nesse cantinho aqui. Vou posicionar melhor aqui para ficar melhor aqui esse cantinho, ó. Então eu vou vir nesse cantinho sendo aqui com o pântano mesmo. Poderia botar uma fita crepe? Poderia, mas como pincel, você vai estar utilizando um pincel dessa forma. Eu tô com a tábua aqui embaixo e eu não. Decidi colocar uh, o nosso a fita ali, porque é um espaço bem pequeno. Então, eu vou entrar com o pântano aqui. Eu cuido, eu faço ó, esse acabamento aqui com o meu pincel mesmo. Ó, com o pincelzinho, venho trazendo essa parte. Cuido melhor aqui o cantinho, vou subir mais um pouquinho ali perto onde está o risco da minha costura. A parte de cima também, eu não. Ó, então eu vou vir com o pincel bem retinho aqui em cima, cuidando aquela faixa ali que é, né? Porque eu não gosto de colocar aqui nessa toalha a fita crepe, porque a crepe, o crepe aqui, na realidade, a minha fita é muito, muito boa, né? Então, dentro disto, ela acaba puxando os fiozinhos dessa parte que tem aqui em cima. Então, eu vou ali é cuidando mesmo, tá? Mas se você estiver com uh, um, uma toalha que dê para colocar essa questão do uh, das partes assim da fita, né? E não vai puxar o fio da, uh, da sua toalha, né? Então pode ficar à vontade aí. Sigo, então, aqui com o pântano nessa parte, sigo aqui, ó, cuidando, respeitando esse galho que tem aqui, vou um pouquinho lá no meu, na minha mistura do diluente com o nosso Aquarela Silk, e vou trabalhando essa parte, deixando bem acabado aqui. Venho aqui no meu pântano e vou colocando aqui, ó, pincelzinho de pé, quanto mais de pé, melhor, tá? Você consegue daí pintar mais uh, com segurança, né? Com mais certeza do que vai fazer. Ó. Venho aqui na parte das pétalas e vou colocando uh, o pântano aqui. Puro, sim, eu vou colocando até um bom momento aqui. Vou de, de vez em quando lá pego minha mistura. Você já deixei aqui no cantinho quando eu for lá. Havendo a necessidade, é que eu cuido o cantinho lá na parte de cima. E vou utilizando daí uh, esse cantinho aqui, deixando bem mais acabado aqui. Bom, sigo aqui um pouquinho mais, que aqui eu vejo que precisa ali, ó, um cantinho para ficar mais o fundo. O fundo, na realidade, ele é uh, importantíssimo. Por que que ele é importante? Porque ele... Nos traz a, o acabamento, né? Da nossa peça. Então, ele tem que ter esse cuidado, sim. Temos que ter uh, cuidado para não passar dentro do risco, mas vamos lá. Então, eu tô passando o pântano, ó, tinta pura mesmo aqui. Cuido aqui bem perto do, dali da minha costura, ó, aqui no cantinho, e venho trazendo essa parte. Da costura, eu venho bem aqui perto, ó, e vou. Trabalhando bem aqui ao fundo. Então venho, está aparecendo aí, tá, né? Ó, coloco aqui, viro meu pincel aqui para cuidar essa parte do que eu tenho aqui das partezinhas brilhosas aqui, né, da nossa uh, toalha. Então, eu venho aqui desta forma pintando e colocando toda uh, o resto da minha tinta aqui. Eu não deixo acúmulo de tinta. Eu venho puxando, trabalhando que entre dentro aqui da minha trama. Certo? Venho seguindo aqui. Ó. Vou fazendo aqui deste lado. Aqui eu venho deste lado aqui também. E vou acompanhando. Aqui existe uma folha. Já entrei com tom escuro ali mesmo, e já no próximo passo ali eu já coloco a parte da folha ali, porque eu já deixei escuro ali, mas eu venho trabalhando ali, então vou chegar uma boa parte aqui com o pântano ó, vou trabalhando, vou seguindo aqui desse ladinho, certo? Vou fazendo esse acabamento aqui no canto da folha também, vou trazendo, ó dessa forma, para que assim eu consiga deixar o melhor acabamento. Quando eu vier com o tom mais claro aqui, que será rosas vermelhas, eu já vou estar com esse fundo bem acabado aqui, bem definido. Ó, cuido aqui a parte do espinho, da parte da minha pétala aqui e vou colocando assim dessa forma. Vou chegando, vou colocando. E Vou vir aqui dessa parte aqui. Já vou voltar lá onde eu escureci aquela rosa lá já. A pétala já entrei aqui uma boa parte pra mim dar o um segmento nela. Então, eu vou vir até aqui esse cantinho, vou puxar aqui um pouco mais, tá? Porque ali é uma parte que já é bem mais profunda lá, né? O meu tom de luz está ao meu lado direito. Então, eu venho aqui, vou trabalhando, trazendo esse, ó. Bem retinho aqui, trazendo o meu pântano e vou trazer até uma boa parte aqui, vou seguindo e vou preenchendo, fui um pouquinho lá no meu, na minha mistura, lá, porque aqui eu já vou ó, Como o diluente já me ajuda, eu trabalhar melhor aqui, ó. A tinta já corre um pouco mais meu diluente com a minha mistura do aquarela silk e vou ó, levando, trabalhando essa parte. Levo sempre assim, ó, para dentro da minha folha, para já ficar a parte aqui que eu quero da folha bem acabada, minha pétala aqui do lado. Vou lá um pouquinho no meu na minha misturinha lá e venho trazendo o pântano aqui ó, fazendo esse contorno com essa parte aqui a bem certinha. Ó, venho sempre acompanhando o fiozinho aqui, ó, eu venho trazendo esse belo acabamento aqui. Coloquei aqui, vou lá um pouco, um pouquinho do meu da minha mistura e venho trazendo aqui, ó, uh, pelo cantinho aqui da minha pétala, venho trazendo, já vou fazendo essa parte aqui, aonde uh, eu tenho que deixar bem acabada essa parte aqui, porque a parte onde eu estou utilizando aqui é essencial o fundo, para que você entenda aí, né? Ó, então venho entre entre as folhas e as pétalas, eu vou trabalhando esse tom e vou entrando assim, ó, mais para dentro da minha pétala e da minha folha aqui, para que fique melhor um acabamento, tá? Sigo aqui um uma parte ó vou colocando vou uh, uh, esticando essa tinta espalhando bem ela vejo onde falta retorno com um pouco mais do pântano bom para mim seguir essa parte dessa minha folha aqui eu já vou usar aqui o meu verde musgo que eu já vou fazer aquela primeira folhinha ali porque são folhas que eu tenho que fazer Uh, primeiramente. Então aqui tá tranquilo, venho com um verde musgo aqui e entro nessa parte aqui de cima da minha folha aqui, ó. Então nem limpei o pincel, porque aqui é um tom que vai ficar mais escuro. Entro com esse verde, ó, musgo por cima desse meu meu verde musgo, vou entrando mesmo aqui fazendo essa parte aqui do, ó, que eu escureci ali para dar uma um tom mais escuro. Poderia usar o pinheiro, poderia. Mas eu venho misturando aquele tom aqui, ó, para deixar essa folhinha mais escura aqui. Trago um pouco mais desse verde musgo aqui em cima, ó. Vou trabalhando, vou chegando lá pertinho da minha pétala, cuido da minha pétala e vou fazendo assim. Opa, bati na câmera. Vou seguindo aqui. Eu peço para vocês um pouco de, de compreensão, que às vezes vai acontecer barulho de moto, barulho de carro, tá? Por que disso? Porque uh, eu moro bem numa casa de esquina e tem rua dos dois lados aqui, né? E tem movimento. Então, eu trouxe um pouquinho do nosso verde musgo aqui até uma boa parte. Coloquei lá. Coloquei dessa parte aqui. O que, é que eu vou fazer? Eu já vou entrar. Coloquei ali, daí já vou entrar aqui dentro dessa parte, ó. Tem ali a divisória? Tem. O que que eu vou fazer? Vou limpar o meu pincel aqui nesse momento, ó. Trazendo aqui. Limpei bem o meu pincel. Venho com o meu pinheiro e vou já escurecer o tom ali. Ó, vou vir com o pinheiro e vou marcar aqui, ó, no meio que eu já tinha colocado já o, o tom lá. ó, É aquilo que eu falei, ó. Aqui eu venho puxando... Esse tom mais perto da minha pétala, tá? Com o pinheiro e vou já, ó, trabalhando aqui no cantinho da minha folha, da minha pétala aqui, ó. E vou deixando bem acabada essa parte. Puxo assim, ó, misturando mesmo, tá? Sem muito mistério. Bom, fiz isso, vou vir com o pinheiro nessa parte aqui somente. Não vou chegar próximo ali o final, Não porque ali eu vou trabalhar com outro tom. Venho, vou mesclando esse tom aqui, ó, com verde musgo, mesclo, mesmo movimentos circulares e vou mesclando. Pinheiro sigo nesse cantinho, coloco ali, puxo assim, tá? Bom, fiz isso, já vou uh, trabalhando aqui, ó, mesclando esse tom. Venho com pântano. E já coloco o pântano aqui nesse cantinho. Coloquei aqui. Coloquei aqui, ó, também para acentuar mais um pouquinho aqui com o pântano. E risco aqui no meio. Trago ali, trago nesse cantinho aqui, e deixo assim dessa forma. Bom, fiz isso, lavo meu pincel, seco ele aqui e venho daí com o tom verde folha, tá? Verde folha aonde eu já vou trabalhar aqui esta parte aqui, ó, onde eu quero um pouquinho mais de luz aqui. Ó, deixando já as serrinhas aparecendo, ó. Venho ali, puxo, venho ali, puxo e viro meu pincel e vou trazendo um pouquinho assim, ó. Esse tom, tá? Venho com verde folha bem aqui, ó. Tonzinho onde já estava mais escuro, eu venho e puxo, vou colocando no cantinho e puxo. Vou iluminando um pouquinho mais essa folha. Lembra que eu deixei aqui? Agora eu venho aqui e marco o meio. Puxo um pouquinho. Venho de lá e puxo. Ó, dessa forma. Certo? Vou vir aqui, ó, bem nesse cantinho que eu deixei, que eu quero um pouquinho mais de luz, porque senão vai ficar tudo escuro, essa folha nem apareceria. Então venho e puxo só um pouquinho aqui nas beiradas. Ó, formando as serrinhas, ó. Venho aqui e forma a serrinha da minha da minha folha, desculpe, da rosa. Puxo aqui. Bom, agora eu acentuo com um pouquinho do meu pântano este meio aqui, ó. Coloco aqui, bem aqui no meio. Puxo um pouquinho mais para lá, para acentuar mais essa parte. Venho com o pântano aqui, bem no meio dela e puxo para lá um pouquinho. Pântano, venho aqui, acentuo o meio, puxo. Venho e puxo só dando parte ali que eu quero mais acentuada aqui de escuro e aqui nessa parte aqui onde eu vou deixar mais escura aqui a minha pedra, ah tá? vou deixar essa folhinha bem escura aí mesmo tá bom fiz isso vamos seguir nessa outra parte aqui eu já vou fazer essa folha aqui tá vou posicionar aqui melhor para essa folha aqui nós pintarmos então aqui eu vou começar de que forma? Eu vou começar com verde musgo aqui deste lado, deste lado de cá. Ó, vou vir com verde musgo, acompanhando a minha pétala ali, ó. Venho aqui, cuido a pétala. Vem aqui, cuido essa, esse cantinho, puxo um pouquinho. Bom, fiz isso. Marco aqui o meio e puxo, ó. Venho aqui, puxo ela. Meio, marquei, cuidei aqui puxei. Fui lá no cantinho, levei a tinta, puxei, certo? Essa folhinha eu já vou fazer ela mais clarinha, tá? Como se fosse uma folhinha mais nova. Vou vir com verde folha marcando aqui o meio vou puxar para cá. Meio, puxo. Meio, puxo aqui. Vou ver com o verde folha desse ladinho aqui, vou mostrar as serrinhas aqui. Então eu entro ali na parte e puxo. Venho, puxo, entro aqui ó. Com o um pincelzinho, marcando minha serrinha. Marcando minha serrinha, e puxo, tá que marco melhor novamente, puxo para cá em direção como fosse para a ponta da minha folha. Marquei tudo ali. Venho agora com o meu pinheiro, onde eu vou marcar bem aqui o meio. Ó, pinheiro, e venho colocando ó, o pinheiro e puxo um pouquinho venho fazendo essa dobra aqui e puxo, tá? Vem, venho, puxo, vem, venho, puxo só para dar uma sombra desse lado de cá. Uh, sigo aqui com o pinheiro e vou fazer essa parte aqui da nossa uh, sombra aqui, ó, da nossa sombra projetada aqui, ó. Já levo um pouquinho para lá, já escureço mais aquele cantinho e venho trazendo aqui, ó. Tá? Posso trazer um pouquinho da sujeirinha aqui, tá? Ó, pinheiro. Trago um pouquinho da sujeirinha aqui, ó, puxo aqui no cantinho aqui, puxo, como se fosse do canto aqui. Ó, vou puxando. Deixo mais escurinho ali, puxo para cá. Volto novamente pro meio, puxo. Deixo desta forma. Volto com meu pântano dando definições aqui, ó, principalmente nesse cantinho aqui. Aqui nesse cantinho onde tem uma entrada da, desse cantinho, lá também, posso vir com o pântano cortando um pouquinho e puxo. Já acentuo essa sombra aqui, ó, projetada, bem ali, ó. Pego o excesso dessa tinta, trago aqui e vou esfumando, deixa aqui o meio bem marcado, puxo, e vou deixando assim essa parte dessa folhinha aqui, tá? Bom, fiz aí, vou para a próxima folha aqui e já vou fazer ela, tá? Então, vou marcar aqui ao meio, né? E vou definir qual é o lado que eu vou deixar mais claro, o lá de cima ou aqui de baixo, que é mais escuro e lá para cima. Então, eu vou vir com o nosso verde, musgo, e vou definir que aqui será o musgo. Ó, então, definir musgo aqui. Venho perto da minha pétala aqui, já faço aquele contorno, é meu tom de base, vou puxando, verde musgo venho aqui, marco essa parte vou ó, trabalhando daqui para lá, o verde musgo, ó, tenho o meio aqui, eu já sigo aqui e vou para lá, ó. verde musgo na pontinha da minha folha. E vou puxando esse tom agora daqui para lá. Ó, puxo, puxo e finalizo aqui. Vou trabalhando assim, cuido a minha pétala ali no cantinho. E vou cuidando dessa outra pétala aqui. Bom, marquei o meio daqui para lá. Agora eu vou acentuar no meio com o meu pântano. Ah, desculpe, com o pinheiro. Vou marcar o pântano aqui no meio, do lado de cá, agora, marco até lá. E venho trazendo aqui pertinho já, fazendo essa pré-sombra aqui, né? E venho puxando, ó. Em alguns momentos, trago aqui e venho já puxando, fazendo marcações da minha folha. Ó. Pego a tinta que está acumulada e puxo. Ó. E venho puxando, trazendo para cima do meu verde músico. Vou vir de lá daquela ponta, vou já vir com o nosso... Fazendo as serrinhas, ó, eu vou levando as serrinhas e depois venho puxando de forma que vou entrando em algumas partes e outras não, tá? Fiz isso, já vou vir com o pântano e vou já escurecer entre elas aqui, ó. Vou vir com o pântano, ó, vou escurecer bem essa parte, porque aqui é uma parte onde é bem escura, né? Tá entre as folhas, entre as rosas, né? Bom, ó, venho aqui cuidando daquela parte lá da nossa folha, vou lá um pouquinho no meu, uh, da minha misturinha, venho aqui, trago aqui pertinho da minha pétala aqui, tenho maior cuidado, só que eu não vou deixar totalmente tudo escuro aqui, né? Não vou deixar essa folha aí onde não tem começo nem fim, eu vou dar uma luz nela ali. Vou lavar, secar o meu pincel e vou vir já... Com o meu verde folha e vou iluminar aqui, ó. Venho com o um pincelzinho de pé, trago aqui, ó. Trago primeiramente assim, até aqui e puxo. Um pouquinho aqui e puxo, fazendo um ponto de vírgula aqui, ó. Faço isso e já levo até um pouquinho mais lá à frente. Já apareceu aquela que ela está lá pro fundo mais escura, né? Venho daqui, puxo, faço aqui o dentinho, puxo, ó, vou trazendo mais no cantinho, vou puxando em alguns momentos. Venho aqui nesse cantinho, ó, faço o dentinho e puxo, faço o dentinho e puxo, e vou suavizando novamente vai e vem e vou trazendo e suavizando e deixando a serrinha aqui aparecendo, ó. Certo? Não chego até ali. Ó, não chego até a parte escura e sim aqui a clara que eu levo para lá. Certo? Bom, fiz isso, venho com um pouquinho do pântano aqui e vou Escurecer mais essa parte aqui onde tem a sombra da minha pétala, aqui, ó. Fazendo sobre a minha folha. E marco mesmo, ó. Coloco, esfumo, ó. Mas marco mesmo ali. Bom, fiz essa aí, essa pétala. Vou seguir agora nessa parte de cima. Com o, quê? o meu pântano. Vou vir com o pântano aqui, ó. Vou lá na minha mistura, já volto lá na minha tinta e vou, ó. Trabalhando, cuidando aquele cantinho lá em cima, volto com o pântano aqui e vou colocando. Ó, cuido meu, a, a parte acetinada de lá, né? Daqueles fios acetinados ali, ó. E vou cuidando a minha pétala, entro um pouquinho aqui, ó. Viro meu pincel, entro um pouquinho com o pântano. Aqui vou trabalhando. Coloco, então aqui, ó, bem nesse canto da folha, entro alguns momentos, ó para formar já a serrinha da minha folha aqui, né? Então volto com o pântano, vou acentuando e deixando retinho aqui em cima. Entro aqui um pouquinho, vem com o cantinho do meu pincel, coloco a tinta aqui e puxo um pouquinho, ó, para entrar e fazer as serrinhas dessa folha aqui. Então o acabamento ali no final. Volto aqui, peguei um pouquinho do meu da minha misturinha lá. E vou trabalhar aqui essa folha, ó, a serrinha dela. Trago ela aqui, ó, retinha aqui em cima. E venho trabalhando essa tinta. Novamente, coloco a tinta aqui, vou lá um pouco da minha misturinha. E vou trabalhar, deixando bem retinha aqui em cima o um pincel. Quanto mais de pé, melhor. Vai trabalhar melhor o, as, o pincel. E venho, ó colocando esse fundo aqui, como eu digo, ó, coloco um pouco do pântano e aqui tem um recortezinho, já vou para lá. Ó. Aqui é uma pétala, aqui também eu venho ó, com esse lado. Vou posicionar um pouquinho mais aqui ó. e vou continuar com o pântano aqui, ó, nesta parte. Venho com o pântano, cuida minha pétala. Tem as serrinhas aqui, então vem entrando, ó, vou pra lá, trago, vou pra lá, trago, vou pra lá. E finalizei aquela parte ali pra ficar as serrinhas. Vou lá no meu, na minha misturinha, venho na minha tinta, volto na tinta e vou deixando retinha essa parte aqui de cima. Vou trabalhando essa tinta, o acúmulo de tinta não pode ficar no meu trabalho, tá? Depois vai ficar plastificada e eu quero uma pintura... Bem bonito, então vim aqui. Trabalhei aquela parte, vou finalizar só esse cantinho. Uh, finalizei esse cantinho aqui embaixo. Ó, se vocês verem, ó, se você ver aqui embaixo, tá? Eu venho entrar com verde só que sujeirinha do meu verde pântano mesmo aqui e lá laço assim, um pouquinho da sujeirinha do meu pântano aqui. Ó, eu vou fazer dessa forma com sujeira do meu pincel, tá? Aqui também. E o que, que eu estou fazendo? Limpando o meu pincel para vir com o tom caque, tá? Vou vir com o tom caque aqui, e já vou entrar aqui embaixo, primeiramente, vou entrando sobre esse tom que eu coloquei aqui vou misturando, ó. Vou lá na minha misturinha, coloco aqui um pouquinho para que esse tom se misture. Volto com um pouquinho agora do meu pântano aqui que precisa, e vou trabalhando a minha a folha ali, ó, aqui também um pouquinho mais. E venho esfumando, venho com caqui e vou trabalhar um pouquinho mais esse caque aqui, fazendo a transição das cores. E venho vindo com o caque agora aqui, ó, marcando. E venho trabalhando. Ó. Vou trazer um pouquinho mais para cá, porque depois vai dar para pintar a folha aqui em cima. Caque, trabalho aqui com o caque, então. Ó, venho. Vou lá na minha misturinha, posso vir aqui um pouquinho, já me ajuda ó, a diluir mais e trabalhar melhor. Não limpei o pincel. Então, vai tendo esse tom meio esverdeado que está no meu pincel aqui. E venho trabalhando. Caque, coloco aqui, bem nos cantinhos. Vou lá na minha mistura. E vou, ó, risquinho aqui do lado. Trabalhei bem aqui, ó, faço isso. Já vou aproveitar a sujeirinha do meu pincel aqui, vou entrar dentro ó, daquele verde lá, o verde pântano que tava lá fraquinho. E venho trabalhando com o meu caque mais nesse canto, puxo para lá. E venho aqui cuidando da minha pétala, ó, que tem aqui, e vou trabalhar esse tom aqui, ó. Movimentos circulares, quando eu chego naquele tom do verde, pântano lá, retinho aqui em cima. Aqui já tenho uma divisória, venho com um caque, onde de uma pétala e outra, deixo retinho em cima e puxo, retinho em cima e puxo. Aqui tem um cantinho de nada, então só aperto o meu pincel aqui, ó, para dar o acabamento. Venho nesse cantinho aqui de baixo, de baixo da minha folha aqui eu vou, ó, entrar com o caque bem pertinho, ó, do meu risco e venho trazendo esse caque aqui bem no cantinho. Vou finalizar essa parte e volto nas folhas, tá? Então, o que que eu vou fazer aqui? Estou com um caque, agora só a sujeirinha do meu pincel aqui, ó, do caque. Aqui eu vou entrar com um pouquinho do caque, a mínima coisa aqui entre essas duas folhas. Ó, sujeirinha do meu pincel. Aqui também, volto com um pouquinho do caque, que daí aqui eu vou preencher um pouquinho mais. Ó, caque. Venho aqui no meio entre a. Parte da folha ali com a outra folha e o botão. Limpo aqui meu pincel, vou lá um pouquinho mais e vou trabalhar aqui. Bom, venho agora com o meu verde musgo claro e vou trabalhar um pouco mais aqui. ó, Venho com o meu verde musgo claro e vou apertinho da folha, vou entrando dentro do caque e vou trabalhando movimentos circulares. Venho com um verde musgo claro e venho trazendo um pouco mais esse tom, deixando retinho aqui. Vou trabalhar exatamente agora aqui esses pontos aqui, ó, aonde estão as divisórias. Aí eu venho com a folha ali, o botão aqui, venho com o nosso verde musgo claro, aproveito aqui a sujeirinha do meu pincel, entro um pouquinho dentro do caque e vou subindo até a parte de cima. Vou lá um pouquinho na minha mistura. E vou dando ó, uma mistura aqui com os tons, fazendo degradê, ou seja, né, fazendo a nossa transição. Tem aqui um pouco mais do caque, e venho trazendo aqui pertinho da minha folha, e vou fazendo movimentos assim. Posso usar um pituar Posso, mas aqui já está bem dizendo final, não vou usar um pituit agora neste momento. Então, eu vou vir com o nosso. Verde musgo claro aqui em volta do botão, ó. E venho trabalhando. Vou trazer um pouquinho mais para cá. Tá? Vem aqui e trabalho assim. Bom, mas, professor, eu tenho um pituá aqui que eu posso usar aí neste momento. Posso usar? Pode. Mas eu aqui, ó, já vou vir com o pincel, pincel lixadinho mesmo, mostrar para vocês que aquele que não tem, ó dá para vir aqui ó suavizando esse tom trago aqui venho suavizando ó trazendo mais para ponta de baixo venho suavizando esse tom aqui ó por quê porque aqui eu vou escrever e bater extenso né então eu vou eu prefiro trazer agora já assim até uma boa parte vou tirar aqui para estar tá fazendo sombra e vem ó fui mais lá em cima e vim aqui ó com movimentos circulares Venho suavizando esse tom aqui do verde musgo claro. Eu quero deixar isso assim, ó. Mais ou menos uma meia lua desse lado. Então, eu vou aqui na parte onde eu acho que precisa, ó. Com o meu... Vou lá no meu... Na minha misturinha. E vou trazendo, ó. Esse tom aqui. Deixando essa meia lua. Vou lá novamente. E venho trazendo, ó. Uma meia lua aqui. Mas eu quero suave essa meia lua. Eu não quero nada tão riscado e marcado, tá? Vou seguir aqui com um pouquinho, vou lá na minha misturinha, vou trabalhar aqui embaixo ó, e vou trazer essa mistura aqui, vou suavizar com meu pincel aqui mesmo, mais retinho aqui embaixo e vou suavizando aqui o cantinho dele. Ó. Mas se assim eu precisar, eu posso sim. Deixa eu posicionar aqui para pegar uh, um pituar aqui para mostrar para vocês um minutinho Tô só pegando ele aqui para vocês poderem ter, posso usar um 462 aí até então, número 2, aonde você pode sforzar ainda melhor essa parte tá? Vou mostrar aqui como deu para fazer com o outro e também dá para fazer com o pituar, tá? Eu pego sempre um paninho sujo aqui, bati na cama sujo mesmo, ó, me tirar o excesso. Vou então no meu verde musgo claro, vou no meu paninho e tiro o excesso, tá? Ó, tiro bastante o excesso e venho aqui, ó, suave, ó, e vou trabalhando. Pituar, movimentos circulares, leve a minha mão ó, e venho trabalhando suave essa parte, deixando essa meia lua, porque vai combinar com o meu, meu o, de, o de rosto, né? Que eu fiz anteriormente, que é o conjunto desta toalha aqui. Então, vou um pouquinho no meu ou no meu musgo claro, tá? E vou ó, sigo aqui um pouquinho mais e venho ó, suavizando. Ah, professor, é melhor o pituar? Sim, é melhor, mas não que você não possa fazer com o lixado, tá? Então, eu trouxe as duas formas pra a gente poder deixar aqui registrado, tá? Bom, fiz isso. Posso vir com o pituar aqui um pouquinho mais, mistura aqui, ó, para esses tons misturarem um pouquinho mais, ó. Vai trazer o um efeito bem legal. Aqui em volta, e vou, ó, trazendo em cima do caque para fazer a transição das cores ali, que já fica um sombreado ali. Bom, com o meu pincel lixado, eu venho com caque. E vou dar assim, ó, um pouquinho de sombra aqui, ó. Mínima coisa, mas eu vou dar aqui pertinho da folha, com caque. Ó, aqui pertinho da folha, e vou trazendo assim para dar esse efeito. Aqui eu vou trazer mais aqui pertinho da folha. Vou deixar esse efeito de sombra projetada ó, aqui também. Venho aqui mais na beiradinha, vou trazendo pertinho do meu botão, e vou acentuando aqui, ó. Nessas partes, vou esfumando, ó. certo? Deixo marcadinho assim com a sombra projetada. Bom, vamos voltar para a folha aqui para dar o acabamento desta aula, pelo menos. Eu vou deixar aqui as outras folhas para outra aula e vou fazer essa aqui por último para vocês, para poder trabalhar a rosa. Deixa eu posicionar melhor a minha câmera aqui, um minutinho. Acho que aqui vai ficar bom. Aqui tá bom. Vamos então utilizar aqui o meu uh, verde musgo, tá? Vou acentuar esse lado de cá, ó. verde musgo. Ó, minhas serrinhas eu sempre levo contra a parte escura, ó, levo daqui e puxo, marcando. Verde musgo, marco aquela parte lá da folha até lá em cima e trago de lá, puxando para cá. Coloco e puxo. Cuidado a minha pétala. Puxo assim. Aí, eu já aproveito desse lado e coloco o musgo aqui. E vou trazer aqui, ó, verde musgo bem no cantinho aqui. E vou trazer até debaixo daqui, porque isso já está aqui escuro, né? Porque a pétala está por cima da rosa e também fazendo depois uma sombra projetada. Então, eu puxo aqui um pouquinho, levo assim até lá em cima, o meio, e levo desta forma aqui. Bom, fiz isso, vou no meu pinheiro... E vou demarcar daqui, ó, bem o meio. Venho aqui o meio, marco. Vou levando até a ponta, pinheiro. Marco até a ponta. Venho aqui, ó, entro aqui entre a pétalas, duas pétalas aqui. Venho trazendo, ó, a sujeirinha do meu pincel até essa parte, já deixo marcado. Ó, trago um pouquinho aqui. Vou puxando, ó, em algumas partes, puxo mesmo, ó, levo esse tom aqui também, levo. E venho demarcando aqui embaixo, ó, essas pétalas, essa pétala aqui, vou trazendo e arrastando um pouquinho, mínima coisa, vou aqui também, ó, vou marcar ali. Vou só suavizar aqui, porque aqui é bem mais profundo, né, um tom mais escuro. Vou vir já com o pântano e vou marcar bem o meio aqui. Então, vou vir com o pântano, pincelzinho de pé, marco o meio, vou até lá a pétala. Deixo esse pântano aqui, a mais escuro aqui. Daqui só puxo em algumas partes. Ó, puxei aqui, puxo aqui, é mais central isso aqui, não puxo até a ponta. Venho com o pântano e vou acentuar aqui algumas partes. Aqui, aqui, onde é mais profundo e mais escuro aqui também, um pouquinho, certo? Bom, fiz isso, lavo o meu pincel. E vamos. Uh trabalhar aqui agora com o nosso verde folha, onde eu acentuo aqui o meio. Ó. Vou retocar, vou retocar depois essa parte aqui. Venho com verde folha, coloco alguns, algumas partes aqui. Verde folha, vou lá na pontinha, ó. vou marcar bem fazendo a pontinha aqui também. Vou acentuando entre assim, puxo nos tons claro do meu verde musgo ó. e venho puxando assim trazendo pra... Minha folha, tá bom? Aqui eu vou finalizar. Aqui o meio eu fiz só aquela folhinha para finalizar. E aqui no meio também, ó. Existe uh, um, um tom aqui do nosso verde. Eu vou vir com o um pântano aqui nesse cantinho. Ó, a mínima coisa do pântano aqui. Vou trazer, cuido aqui a minha folha. Minha folha lá do outro lado, ó. vou trazer esse pântano. Vou vir com o um caque, ó. nem limpei o pincel, foi o que eu tirei já a carga de tinta lá e espalhei, já venho com um pan, uh, o caque aqui, ó, e venho trazendo para esse lado aqui também, Cac. ó, tem a, a sépala ali, né, da rosa, eu venho aqui, posiciono melhor aqui a tinta, deixo bem reservado aqui e faço isso. Certo, misturo esse tom aqui para dar esse degradê ali, volto lá, vejo onde precisa mais, faço esse acabamento assim para deixar ainda melhor o meu acabamento. Como eu disse, vai haver necessidade, sim, vou lavar meu pincel, de vir com o verde folha, acentuando aqui principalmente. Ó, venho posicionar melhor aqui minha câmera aqui, sim, vou marcar aqui ó com o verde Ó, vem daqui e jogo pra lá. Puxo aqui um pouquinho, puxo assim, ó. Trazendo esse tom, ó. Vou acentuar mais. Vou vir com verde folha do lado de lá, pra onde marcar bem a pontinha, levo. Marquei a pontinha, levo. Marquei a pontinha, levo. Marquei a ponta e assim eu vou fazendo. Depois só puxo em algumas partes, ó, desta forma. Ó, puxo para marcar bem essa parte da minha. Rosa aqui, ó. Da minha rosa, não, né? A folhinha da minha rosa. Isso que eu queria dizer. Marco o meio, puxo para cá, puxo para cá e acentuo aqui, é Só nesse cantinho mais. E aqui a mesma coisa eu vou fazer em todas elas. Marco onde eu acho a necessidade, ó. Aqui também um pouquinho mais. Aqui eu posso até colocar aqui para mostrar que existe aquela, ó. Não deixo marcado, eu desfoco bem. Aqui eu levo, ó mais um pouquinho aqui eu trago a sujeirinha do meu pincel deixar mais marcadinho aquela folha e a mesma coisa eu vou fazer com todas as outras ó mais essa aqui coloco aqui puxo para lá puxo para lá puxo para lá deixando marcado o meio puxo puxo ó e a mesma coisa eu faço nessa parte aqui marco mais essa ponta puxo pontinha pontinha, vou, ó, movimento de vai e vem aqui, vou puxando aqui, deixando marcada essa ponta e vou levando com o um pincelzinho levantando no final, Movimento de vai e vem para deixar bem marcadinha essa parte aqui. Aqui eu venho com o um pântano, ó, e vou acentuar aqui essa parte onde tá fazendo uma breve sombra, né, sombra projetada ali, fazendo bem o meu acabamento. Então, vamos Finalizar na próxima aula, mais uma etapa, vão ser umas duas ou três partes, onde a gente vai finalizar. E aqui fica hoje esse trabalho, certo? Com o nosso fundo, ó, da nossa toalha. Espero que tenham gostado, tenham ficado comigo até o final. Não deixe de deixar o seu like aí pro professor Marco, aqui ajuda bastante, né? Então, deixe seu like. Ative o sininho se não ativou ainda. E se não se inscreveu, se inscreva, que ajuda o canal a crescer e receber notificações aqui do nosso YouTube, do canal Profimarco Aprenda a Pintar. Então, ao próximo vídeo que virá, já vamos vir pintando o restante das folhas e começando as nossas rosas vermelhas. Vem comigo pintar!